E aí, Mandrová, fala alguma coisa aí. Como é que tá aí essa força? Moço, eu tô filmando a lagoa. Lagoa de Pão da Fruta. Sangue de Barnabé andando de bicicleta. E aí, Barnabé? E aí, malandro? Como é que tá essa força? Tá bem. Você vai filmar daqui lá no supermercado? Hã? Você vai filmar daqui lá no supermercado? Vou filmar só um pouco só. Deixa eu filmar você um pouco. Não, calma, rapaz. Eu não, eu sou importante, rapaz. Eu não posso parecer assim de bobeira, não. Entendeu? Você é da Ilhas Caíra Velha? Não. Você é filho de cacique? Não. Você é índio? Não. Não é não. Como é que você é, rapaz? Como é que é? Você tem coragem de falar que não é? Ou é filho de índio ou filho de japonês? Não é não, sangue? Olha lá, ó. Você é filho de Orochi, The King of Fighter. Filmando na lagoa de Pão na Fruta. Fazendo um tour. Hã? Filmando em alta definição, hein? Já pensou? Ei, sangue de Barnabé! Grande lagoa. Ei, paraísão de Deus. Né, sangue? Aham. Uhum. Olha lá, ó. Dando um close. Pô, vamos ver como é que vai ficar esse vídeo, hein? Visão panorâmica. Não é não, sangue Barnabé? É. Tá tudo certo? Tá. Então é isso aí. Hoje você tá à vontade, né? Claro. Por que você tá à vontade hoje? Não sei, né? Quem que você mais gosta viajou, né? É. Tá à vontade hoje. Vamos lá pegar um ranguinho caprichado agora. No restaurante da Gracinha. Aí, mano, da redinha. Eu sei fazer. E essa rede aí? Sai ou não sai? Sai. Continuando o vídeo. Né, sangue? Como é que tá aí a filmagem? Tá boa? O outro ponto da lagoa. Pessoal pescando de varinha ali na frente. Né? Pessoal tomando banho, fazendo churrasquinho lá atrás. Tudo certo, sangue? Tá bom.